Uma mulher ficou ferida em forte batida que aconteceu entre carro modelo Fiat Estrada e moto modelo Honda Bis na manhã desta quarta-feira, por volta das 9 horas, no centro de Toledo. A motorista seguia com o Fiat Estrada pela Avenida Maripá e, quando foi fazer uma conversão à esquerda, atingiu a moto que trafegava pela Rua Bonfim. A condutora da motocicleta foi socorrida por uma equipe do Corpo de Bombeiros e encaminhada para a UPA com ferimentos moderados. KTV, um portal diferente.